Pronto, agora a aula está em gravação. Alguém deixou o microfone aberto aí que eu estou tendo um retorno meu aqui. Não estou vendo ninguém com o microfone aberto. Sei lá, vamos ver. Luiz, tudo Perdão, bom não sei, contigo, meu sou eu. filho? Bom dia, professor. Bom dia. Resolveu, entendeu aquele negócio lá de incógnita e de variáveis, especificações e equações? Isso. É a mesma coisa. Aquilo ali é Perguntei para exatamente um. a mesma coisa do Riemann-Blau, só que, por exemplo, o que o Riemann-Blau faz esconde onde você pode ter cometido seu erro, porque você pode estar com erro nas especificações. Então, eu prefiro colocar as três parcelas no segundo membro lá do cálculo do número de grau de liberdade, exatamente para que as pessoas possam pensar assim: será que é equação que não é linearmente independente? Ou será que tem especificação errada aqui demais? Tá? O Eu trecho acho que tem lá na tabela do Riemann-Blau, ele até fala que tem que diminuir restrições, né? Ou seja, especificações, porque você não consegue especificar coisas que depois vão dar uma situação inconsistente. Tá? Entendi. Eu perguntei Para o pro Maurício Júnior, monitor. isso. Ele falou para você? Falou, falou. Eu acho Então, eu. engraçado que, sim, o monitor, ele é monitor para fundamentos e para introdução, né? Não está tendo turma de fundamentos, eu até entendo. Mas quem cuida realmente do monitor é o Leonardo e a Fabíola. E ele está ajudando só vocês. Ninguém da turma do Leonardo ainda fez contato com ele. Agora, eu estou gostando muito é da audiência das videoaulas. Eu não sei se o pessoal está assistindo 2 minutos e saindo, mas está tendo uma fluência boa, né? Está tendo uma audiência boa. O Maurício, professor, Sim, diga. ele falou comigo. Eu passei o contato do menino amigo meu da turma do Leonardo para eles conseguirem começar a se comunicar. Sim, a questão é que ele está no grupo da turma lá e ninguém pergunta nada para ele. É, o pessoal está falando que a outra turma está mais atrás do conteúdo do que a nossa. Tudo bem. Aí. Mas olha só, a gente não vai ficar aqui olhando para a tela e batendo papo, né? Tem que ter. Quando há Ô, dúvidas sobre professor. a aula. Diga, Luiz. É, quando a pessoa vai fazer a conta de grau de liberdade, ou as vazões materiais, elas, tipo assim, cada vazão material independente, inclusive que eu não sei, conta como incógnita? Olha só, deixa eu abrir aqui uma tela para te mostrar um negócio que você continua confuso nisso. Continua não conseguindo entender. Meu filho, É, eu tenho problema com grau de liberdade. todas as grandezas são variáveis naquela conta. Todas, todas elas. Deixa eu abrir o slide exatamente da. O Maurício Júnior me explicou que as variáveis menos especificações seria como fosse aquelas incógnitas que tem Isso, no as Blau. incógnitas, o não, né, o unknown lá do Riemann-Blau. Deixa eu compartilhar a tela com vocês aqui, que aí é exatamente isso que o Luiz está perguntando. É bom porque se for minha dúvida, às vezes é dúvida dos outros. Sim, essa é a questão. Pronto, já vem a tela? Começou a aparecer. Isso. Tá vendo? Você tem os dois misturadores, o precipitador e a torre de destilação, certo? Esse problema você tem três componentes: o sal, o álcool e a água, certo? Para interligar isso tudo aqui, você precisa de 9 correntes. Então, todas as correntes são variáveis. As que são conhecidas, que nesse caso aqui só uma é conhecida, né? Ela aparece também como especificação. Ela vai aparecer na conta 2 vezes, Luiz. Ela aparece no Porque número de variáveis, porque o número de variáveis pega todo mundo. Variáveis naquela conta do cômputo do grau de liberdade pega todo mundo. Todas. agora que eu tô entendendo, porque se você tirar. Você pega variáveis, que são todos os valores, e Variáveis você são todas tira as grandezas, não todos os valores, porque grandezas. muitos valores você não conhece, Ah, sim. entendeu? A questão é Aí essa. são todos as grandezas menos os valores que as grandezas que você Peraí, não sabe. mistura. Deixa o Riemann-Blau de lado Ah, por um pouco. Deixa o tá. Riemann-Blau de lado, senão você vai confundir seus colegas também. Variáveis são todas as grandezas. Se vocês olharem essa tabela, essa lista grande aqui de variáveis, né? Eu esqueci de botar o mouse grande, mas tá dando para ver o mouse se mexer, né? Ah, deixa eu pegar aqui o ponteiro, que aí fica mais fácil. Peguei o apontador lasers. Vocês estão vendo aqui a lista de variáveis, né? Ah, agora tá melhor. Pois é. As 9 correntes são variáveis. Ela entra na lista de variáveis. A única que você conhece é W1. Como o sistema é ternário, ele pode ter até 3 componentes por corrente, certo? Então você tem para cada corrente mais 3 frações mássicas. Ah, professor, mas e a corrente que é binária? Já está na cara que uma das frações vai ser zero, não é isso? Um dos componentes que está ausente, por exemplo, na corrente W1 só tem sal e água. Qual dessas 3 frações aqui que vocês estão vendo é zero? Ah, escorrente, só tem sal. Ah, é provavelmente A de álcool. isso.
porque não A de vai ter álcool, o. né? Tá dado, isso foi dado, isso aqui é uma especificação. Então, olha só, variáveis são todas as grandezas. Então, nós temos, né, as nove correntes, três frações mássicas para cada corrente, ou seja, quatro grandezas em cada corrente, dá 36 grandezas, mais a razão de recíproco C1, mais a razão de recíproco 2, mais aquela, né, eficiência de recuperação do precipitador. Ou seja, tem 39 variáveis esse problema. Isso é aquela parte, é a primeira parcela da conta que vocês fazem para saber o grau de liberdade. Vocês têm que pegar todas as variáveis. O Rimmel-Blau faz diferente. O Rimmel-Blau chama de incógnitas. Incógnitas é só o conjunto das variáveis desconhecidas. E aí, o que que acontece? Mais adiante, deixa eu ver se eu chego lá. Aqui, nesta equação, aquelas 39 vão entrar aqui, ó, em número de variáveis. Vocês estão vendo? Só que das nossas variáveis, a gente Número conhece variável várias, X. não é? Deixa eu voltar lá outra vez. Nós já conhecemos o W1. Aliás, deixa eu pegar aqui a caneta para a gente poder fazer, né, esse negócio. O que que a gente. Vamos marcar aqui o que a gente já conhece, gente. Ó, o que que é conhecido? W1 é conhecido. W2 também, porque é zero. W2 não é conhecido. Ah, Ômega desculpa. 1 é conhecido. Ah, eu falei ômega, porque eu ia Ômega falar 1, W. 2 é conhecido. Isso foi dado para vocês, né? Tá Sim. dado, tá escrito lá. O que mais que a gente conhece? Agora eu vou só sublinhar, porque senão vai ficar um monte de bolinha perdida ali. A gente conhece o ômega 2, 1, que é zero, e conhece o ômega 2, 2, que foi dado. Aqui a única coisa que a gente sabe é que na corrente 3 não tem álcool. Então é conhecido. E que na corrente 4 não tem sal. Também são conhecidas, tá? Da corrente 5, a única coisa que é conhecida é o ômega 5, 2. Na corrente 6, a gente conhece a quantidade de sal, né, a fração mássica de sal e a fração mássica de álcool. Na corrente 7, a gente conhece a fração de sal e conhece que não tem álcool. Na corrente 8, a gente conhece a fração que não conhece que não tem sal e sabe que tem álcool, quanto tem de álcool. Na corrente 9, a gente conhece todo mundo por uma razão muito simples. Eu não disse que isso aqui valia 1? Que é água pura? Se a soma das frações tem que ser 1, não tem jeito, né? Água pura, fração dos outros componentes é tudo zero. Além disso, a Professor, gente fala. você pode também fazer a dedução e descobrir os valores de ômega 1,3, ômega 2,3, essas coisas, né? Aí já não conta mais Isso aí já como. não é. Não, peraí. Aí você tá fazendo. Já já tá usando equações, Luiz. Olha o atropelo. Ah, tá, desculpa. Olha o atropelo, tá? Desculpa. Isso. Quando você começa a fazer conta de cabeça, você já está usando equações. Ah, Fazer tá. conta de cabeça significa que você já usou equação. Você não está descobrindo nenhuma especificação. Você já está aplicando Não. equações. Ah, tá, Então é entendi. diferente. Então a nossa lista de coisas conhecidas é essa aqui. Vamos ver aqui quantas são? Agora deixa com o mouse, que o mouse é mais fácil. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, das 39 variáveis, eu conheço 18. Voltando lá para aquela minha equação do cálculo de grau de liberdade, o que que acontece aqui? Agora eu vou tentar escrever aqui em cima, né? Então, olha só, são quantas. Deixa eu trocar a cor do meu lápis. São quantas variáveis? São 39. São 39. São quantas especificações? 18. Especificação é variáveis que você já conhece o valor, que você já conhece o Entendi. valor antes. Deu para entender? Deu. Tá? Então, assim, se foi dado no enunciado, se você conseguiu perceber, porque, por exemplo, como é que nós descobrimos que o ômega 9,1, quer dizer, a fração mássica de sal na corrente 9, e o ômega 9,2 são zero? Porque está dito no enunciado que a corrente 9 é uma corrente que tem só o quê? Só tem Só tem água. uma essa Tá? água. Então, se ela só tem água, ela não tem os outros. É por exclusão. Por isso que ficou ali como uma especificação. Deu para entender? Ou seja, para a gente poder ter um sistema com uma solução única, para o grau de liberdade ser zero, eu tenho que pensar no número de equações linearmente independente aqui. Aí, tipo assim, não tinha nem precisado fazer cálculo, já que era um mesmo, aí já É, tá ali você não completa. tinha que fazer cálculo porque a informação é pura. Se é Aí, pura, não tem os outros. Né? não tem equação Necessariamente você linear disse que também. os outros. Ops! Necessariamente você disse que os outros são zero. Né?
Não conta como equação linear se você descobrir os outros dois. É, você não precisa daquela equação. Você vai matar uma equação, na verdade, né? Nós vamos precisar de 21 equações linearmente independentes. E aí vocês vão perceber que dá um certo trabalhinho a gente chegar nas equações linearmente independentes, porque vocês vão gerar um montão de equações. Se a gente pensar bem, né? Cada corrente vai ter um montão de situações que você pode fazer. Cada unidade você vai ter os balanços. Então isso tudo tem que ser levado em conta. Isso tudo tem que ser bem considerado. Aí o que que acontece lá no Riemann-Blau? O Riemann-Blau, ele chama essa conta aqui, que a gente deixou aberto como conta, que eu prefiro deixar aberto como conta, de incógnitas. E aí isso mascara, porque às vezes o seu erro não está no número de especificações, está que você considerou variável a menos. Então a gente tem que. Eu prefiro deixar as três parcelas separadas, porque na hora da gente revisar, porque quem já assistiu a aula do vídeo já sabe que eu chego nesse slide aqui e falo assim: olha, se deu grau de liberdade diferente de zero em introdução à engenharia química, alguma coisa está errada. Em introdução à engenharia química, hein, gente? Tá? Se deu grau de liberdade menor do que zero, alguma coisa está errada mesmo. Então, é isso que o Riemann-Blau fala lá também, né? Vocês vão ver que não tem solução. Mas a outra parte, essa parte aqui de, né, a parte em que o número de graus de liberdade é maior do que zero, significa que você tem que, né, determinar o valor de alguma das outras variáveis para poder chegar num conjunto que seja de solução única, que tenha graus de liberdade zero, e fazer isso várias vezes. Chama-se otimização. Vários conjuntos de soluções serão possíveis, e aí vocês vão ter que escolher o conjunto melhor, o conjunto mais conveniente para o trabalho de vocês. Certo? Como? Eu não entendi. Tipo, Olha você tem só. que pegar. Quando você tem zero grau de liberdade menor do que zero, tá? Isso aqui significa, quando a gente chega aqui, isso aqui necessariamente aconteceu alguma coisa errada no caminho, certo? Isso Certo. aqui é solução, grau de liberdade zero e introdução à engenharia química, todos os problemas de vocês, todas as vezes que vocês fizerem direito, fizerem certinho, sempre vai acontecer de ter grau de liberdade zero. O problema está bem Posto. posto. Tá bem posto. Quando eu tenho número de graus de liberdade maior do que zero, e se eu fiz todas as tentativas, se eu revisei, tá? Aqui eu estou falando do problema de otimização, então eu tenho várias soluções, ou infinitas soluções, se vocês quiserem, e aí a otimização é escolher a melhor. Então a Certo, certo. ideia é essa. Para vocês, em introdução à engenharia química, sempre vai dar problema bem posto. Tanto que eu tive um certo trabalhinho para fazer aquela questão do desafio, porque eu fiz o gabarito antes, para passar um problema bem posto para vocês. Tá? E se o pessoal bate o olho lá e fica assim, mas olha só, a eficiência de recuperação do processo original é 65%, a do projeto novo é 50% só, tem que fazer um volume maior de precipitador, esse cara vai ser mandado embora. Quem fez as contas vai ter uma surpresa. Quem resolveu aquele desafio vai ter uma surpresa, e uma surpresa agradável, porque ela mostra o quanto que é importante o reciclo para a gente poder melhorar os nossos processos. Ô, professor, Sim? falando justamente desse problema, Ah. teve uma hora que eu travei, eu não consegui mais descobrir solução, porque Ué, eu não mas aí. consegui achar as, tipo assim, o balanço de, qual é o nome daquilo? É, frações mássicas de W2, aí eu não consegui mais achar, porque não tinha a fração mássica do W6, ficou, a do W6 só falava 6,1, mas não falava qual era o valor. Aí isso não me ajudou muito porque Peraí, deixa eu eu não procurar aqui o tinha. que você está Ah, tá. falando, porque não dá errado, não. Eu acho, Eu... Luiz, que tem ômega 6,1 e ômega 6,2 também. Ômega E 6,2 é lembra que vocês têm um 0,04. divisor de correntes. É, aquele divisor de corrente Num que não divisor de tá. correntes, ele não altera a composição. Ah, Não é? tá. Mesma Mas o ômega coisa. 6,1 é dado, gente. Se eu não me falha a memória, ou o ômega 5,1 é dado, que vai facilitar a vida do mesmo jeito. É Tô o abrindo ômega aqui. 5,1 que é dado. O ômega 5,1 é dado, Luiz. Ah, mas então que. Ah, tá. O Entendi ômega agora. 5,1 é dado. Deixa eu Eu não compartilhar aqui com você. sabia o que era o D1. Pra mim, D1 era destilador. Não, D1 é um divisor de correntes. Ah, tá. Agora ficou mais fácil. D1 é o divisor de correntes. Você olhou isso aqui, ó. Você então não viu a videoaula, porque isso aqui tá bem descrito lá na videoaula, tá? Ah, Eu tá. usei um exemplo muito parecido e botei um divisor de correntes, só que eu não botei aqui, eu botei na coisa para poder mostrar como é que é o bypass. Mas eu já usava essa simbologia aqui de uma bolinha com um D para designar o divisor de correntes, o T. Divisor de correntes é como se fosse um mero T dessas conexões que vocês têm aí. Tá lá na videoaula também para vocês assistirem, tá? Então deixa eu Beleza. compartilhar a tela do
do exercício que o Luiz chamou a atenção, porque assim a gente está realmente fazendo o que deve fazer em termos de sala de aula invertida, né? Trabalhar a questão do problema. Estão vendo a figura? Isso é o divisor de correntes. Eu não sei se eu consigo escrever aqui. Eu acho que eu não consigo. Não, não Dá consigo. para ver, mas tem um monte de P com tracinho assim, Hã? estranho. Não, isso É do aqui é lado só. esquerdo. Não, é só isso aqui. Deixa eu tirar. Pronto. É só a marca de Ah, tá. parágrafo. É marca de tabulação, de parágrafo. Então, esse é o divisor de correntes. Ou seja, se eu dei W5,1, né? W4,1 é igual a W5,1, que é igual a W6,1. Matou. Resolveu o problema todo. Como é que é? Como é que é? O divisor de W. correntes não muda a composição, não é verdade? Certo. Ele só divide. Então, a fração mássica de 1 aqui é igual à fração mássica de 1 aqui, que é igual à fração mássica de 1 aqui. A fração mássica de Ah, água tá. aqui é igual à fração mássica de água aqui. Pensa no T, gente. Pensa no T. O T muda a composição ou ele só divide as correntes? O que que um T faz? Uma conexão T. Olha aí na casa de vocês, deve ter um T aí na mangueira de jardim. Ele só divide. Com certeza tem um T Ah, no tanque lá então. que liga na máquina de lavar roupa. Ele só divide. Ah, então quer dizer que, tipo assim, ele não altera o valor das Não altera a frações. composição. Não altera a Composição, isso. Só composição. O que é altera o composição? fluxo. Ele só altera a vazão. Só, é isso, vazão. Ele só altera a vazão. É isso aí. Ah, tá, agora entendi. Era esse o X da questão. Pois é, você tem. Se você conhece o ômega 5,1, que é a fração mássica de sal na saída lá do final do coisa, você conhece todas as para trás dali, a 4 e a 5, porque o divisor de correntes não muda a composição. Ele vai continuar do mesmo jeito, ele vai continuar com a mesma composição. Deixa eu chegar num espaço branco aqui. Não, eu vou chegar lá nele mesmo, quer ver? Já vou compartilhar a tela com vocês, tenham paciência. Pronto, deixa eu compartilhar essa tela aqui, que essa vocês tinham, isso estava lá. Estava no material que eu coloquei também disponível, mas olha lá, vamos nós. Uma janela, apresentação. Essa é a figura que vocês têm lá do slide, certo? Certo. Né? Então, olha só. Aí um bypass. É um bypass. Eu tenho o divisor de correntes. A corrente W1 é dividida em W2 e W3. Mas ela só é dividida, ela não muda de composição. Um T não muda a composição. Um divisor de correntes não muda a composição. Então, olha só. A fração mássica da espécie J na corrente 1 é igual à fração mássica da espécie J na corrente 2, que é igual à fração mássica da espécie J na corrente 3. Não muda a composição. Sobra só uma equação até nesse caso, né? Só a equação de balanço de massa global. Entendeu agora? No problema, você tem o divisor de correntes na saída, que é para poder ele ser a causa do reciclo. Então, o que que vai acontecer? Você tem o W5, né, a saída lá, não está aqui o desenho, mas vocês têm esse, né, material disposto para vocês. E é só fazer que as frações são iguais. O ômega 5,1 é igual ao ômega 4,1, que é igual ao ômega 6,1. Achou o ômega 6,1, você vai lá no balanço no misturador, fecha aquilo ali tudo e dali para frente começa a resolver no sentido normal. É o único passinho para trás que tem que dar é esse. Agora tá bem claro agora. Se fosse um precipitador, seria bem diferente. Aí ele ia precisar de Aí ele está alguma pressão. separando, aí ele está mudando a composição, né? É, É aí ia bem precisar de algum diferente. valor. Por isso que, né, tem vários momentos de observação ali que eu faço, que o nosso problema, o grandão lá, o ternário, esse aqui é binário. Vocês repararam que eu diminuí o problema? Esse desafio é uma versão, é o irmão pequeno, é o irmão inofensivo de nove correntes. Mesmo assim, ele tem seis correntes e tem um divisor de correntes, certo? Mas é para Certo. vocês poderem ter esse cuidado, ter essa tranquilidade de que dá para resolver, desde que você tenha um problema bem posto. Tudo bem, pessoal? Acho que agora eu consigo fazer, certo? Isso. Melhor. Mas olha, não é nada, eu nunca passo nada impossível, né? Agora Aham. lembra, o que que a gente precisa ter antes de sair fazendo conta? O que que a gente precisa ter bem consolidado antes de sair fazendo conta? Os Tem que fazer o... conceitos. As pessoas erraram. Agora a gente pode começar a falar da prova, né? Porque eu acho que os assuntos da aula estão aí e o pessoal vai assistir a videoaula e vai ter mais informações, tá? Me perdoem só a correção de áudio que eu tive que fazer ali por causa de um negócio que deu uma cochilada mesmo, um curto-circuito cerebral. E eu só notei quando o vídeo já estava exportado, né? Renderizado para poder colocar no YouTube. Tive que fazer de novo e aí eu tive que editar o áudio. Mas o slide corrigido, 6 e o 9, estão lá também disponíveis para vocês no Siga. Não fiquem se fiando pelo que está naquela apresentação PDF toda, não. Tem duas figuras para vocês colocarem no lugar lá. Agora, sobre a prova, muita gente que errou a parte de composição, errou porque não assimilou os conceitos de composição, né? Quando a gente fala de composição, do que a gente está falando, gente? De
das substâncias dentro da vazão corrente, né? Que informação eu preciso fornecer quando alguém me pede a composição? Massa do material sobre massa Massa total. não, isso, fração. Tá? Fração. Então, quando eu estou falando de composição, eu tenho a informação qualitativa, que é a lista, né? Sal 1, sal 2, água. Só isso. Ops. E eu ainda preciso da informação quantitativa intensiva, ou seja, que não depende da quantidade, tá? Que seria o quê? O ômega 3,1, que é a fração mássica de sal na água, sal 1, né? O ômega 3,2, que é a fração mássica de sal na mistura 3, e o ômega 3,3, que é a fração mássica de água nessa mistura resultante final. E aí, o que que era aquele problema? Vocês tinham uma vazão F1, massa específica ρ1, concentração do sal 1. E nessa primeira corrente aqui, ó, eu não tenho o sal 2, né? Tá feito Isso. aqui, corrente 1. Na corrente 2, eu tenho vazão F2, massa específica ρ2, concentração do sal 2. Essa é a minha corrente. Qual é o único componente que eu tenho nas duas correntes? Mais específico. Componente. Qual é o único componente que eu tenho nas duas correntes? Água. Olha para a lista lá em cima. Água. Água. Isso. As duas correntes têm água, né? A corrente 1 é sal 1 mais água. A corrente 2 é sal 2 mais água. Certo? Deu para entender? E isso opera por um determinado delta T. Concordo? Pois é. Agora, o que que a gente vai ter que fazer? A gente precisa de princípio da homogeneidade dimensional para fazer o resto. Porque para saber a composição, o que que eu tenho que fazer primeiro? O que que é o ômega 3,1? É a massa do sal 1 dividido pela massa da solução. O que que é o ômega 3,2? Ele é a massa do sal 2 dividido pela massa da solução. O que que é o ômega 3,3? Ele é a massa de água dividido pela massa de solução. Não é isso? Sim. Então, antes de calcular as frações, eu preciso calcular o quê? As massas. Para depois somar essas massas e formar essa solução 3 aí dentro do tanque, não é isso? Isso é a prova. Beleza. Então, olha só. Que informações eu tenho? Posso apagar esse negócio aqui? Porque esse é um trecho de quadro que eu consigo usar na edição sem atrapalhar a vida de vocês. Aliás, eu posso colocar mais para cá para baixo, porque aí eu vou me mudar lá para cima, né? Então, olha só. Eu preciso da massa de água, eu preciso da massa de sal 1 e eu preciso da massa de sal 2 após delta T de operação. Não é isso? Depois que o negócio para de funcionar. Eu não estou fazendo balanço aqui, eu estou usando PhD. PhD é para poder desenvolver o conceito de composição. Composição eu preciso da lista dos componentes e preciso da fração mássica, nesse caso, porque eu estou pedindo composição mássica primeiro. Agora eu vou apagar meu quadro, que isso aí lá na aula editada vai aparecer para vocês. Todo mundo percebeu até aqui? Todo mundo está acompanhando até aqui? Porque muita gente teve dúvidas sobre isso. Muita gente não tinha guardado na cabeça o conceito de composição. Fez coisas malucas, coisas muito absurdas. Como, por exemplo, pegar a massa específica, subtrair a concentração do sal da massa específica e achar que achou as massas. Não achou. Não achou, né, gente? Então, agora usando só PhD. Eu não vou apagar esse pedacinho de baixo aqui, ó, porque a gente vai precisar dele. Usando só o PhD, olha para a corrente 1. O que representa a massa específica da corrente 1? Qual é o significado? Gente, vocês dormiram? Caiu a internet? O que que houve? Isso aqui é o quê? Isso aí é o RON, certo? ρ1. ρ1 é o quê? É ρ1 é massa a. de água Caraca, agora não me lembro da mais questão. massa de sal na solução 1 dividido Pelo pelo volume. volume. É como a densidade, Massa né? específica, isso, massa específica. Densidade é outra Massa coisa. específica. Tá? O que que é a concentração do sal 1? Ela é só massa de Massa sal de 1 som sobre volume. por volume, não é isso? E qual é o significado, ou o que que F1 representa? Volume Por tempo. por tempo. Deixa eu botar em dimensional aqui, né? Aliás, eu não usei dimensional. Já que a gente está usando PhD, é melhor fazer na forma dimensional, né? Então aqui é L ao cubo, aqui é L ao cubo, e aqui a representação dimensional é L ao cubo por tempo.
Não é isso? Ou seja, o que que eu conheço na corrente 1? Eu conheço o C11, eu conheço o Rho1, eu conheço o F1 e eu sei o tempo decorrido, não é? Sim. Isso. Agora deixa eu apagar aqui embaixo. O PhD diz que eu tenho que combinar essas variáveis, essas quatro variáveis ali, essas quatro grandezas, para obter o que eu preciso, não é isso? Isso. Então vamos lá. O erro de algumas pessoas foi se atropelar ali com concentração e massa específica, não saber o que elas significam. E depois entender que as vazões eram diferentes, os volumes eram diferentes também, né, gente? Então, olha só, voltando aqui, ouvindo aqui, né? O que que eu preciso, por exemplo? Eu quero massa de sal 1. Tem que Qual das três grandezas ali tem a massa de sal 1 na sua dimensão? C11, né? O C1. Mas isso aqui tem representação dimensional de quê? De massa de sal 1. E isso aqui tem representação de massa de sal 1 O volume. por volume. Oi, L é menos 3, certo? Não tá Sim. batendo, né? Agora, olha para as outras grandezas. Não adianta eu pensar em massa específica, né? Massa específica está misturando as duas coisas. Está misturando a massa de água e está misturando a massa de sal. F1 vezes o delta T. Isso. Então eu tenho que colocar aqui, ó, o F1. Eu preciso tirar esse volume. A questão agora é que eu fiquei com volume por tempo. Vai cancelar o volume com volume, é verdade, mas ficou massa de sal por tempo. Ainda não é quantidade, não é? Para ter a quantidade, eu tenho que multiplicar pelo delta T, que agora isso aqui tem dimensão de tempo, certo? Achei a massa de sal. Que outra informação a corrente 1 me dá? Eu preciso conhecer o que mesmo, gente? Massa de sal, massa de água, né? Massa do sal 1, massa da água, não é? A corrente 2, 1 não tem sal 2. Então, olha só, vou fazer a mesma coisa para a massa total. A massa total vai ser o quê? F1 vezes delta T, que é o volume, vezes o Rho1. Isso aqui, no final das contas, então, ele vai dar o quê? Massa de água mais massa de sal 1. Como é que eu descubro a massa de água? Soma as massas do. Diminui massa Eu total para subtraio, massa né? Eu tenho que massa de água é a massa total menos a massa de sal 1. Ou seja, se vocês quiserem brincar de fazer a equação, F1 Rho1 delta T menos F1 C11 delta T. Achou a massa de água. A outra corrente, a mesma coisa, só que com sal 2, não é isso? Então a gente vai ter, vou apagar lá em cima, hein? Que agora eu não preciso fazer isso tudo aqui para a corrente 2, né? Como é que eu determino a massa de sal 2 na corrente 2? F2 vezes Vai ser C22 vezes delta T. F2 C22 delta T. Como é que eu determino a massa total da corrente 2? F2 F2 Rho2 delta T. Como é que eu determino a massa de água da corrente total 2? menos a massa de F2 sal. Rho2 delta T menos F2 C22 delta T, certo? Como as vazões são diferentes, os volumes são diferentes. Então não dava para fazer essa conta na massa específica, como fizeram na prova. Um absurdo. Isso significa que não entendeu o conceito. Essa é uma coisa muito grave, é um erro grave que não pode ser arrastado para as próximas avaliações. E aí, olha só, como é que vai ficar a história lá? Agora a gente consegue fazer a nossa mistura 3, né? Eu não estou colocando número, porque cada prova tinha seus próprios números, né? Então não tem como eu fazer com números aqui, estou fazendo só literal. Então a minha mistura 3, que é o final, né? Qual é a massa de sal 1 nela? F1, C11, delta T. Só isso. Qual é a massa de sal 2? F2, C22, delta T. F2, C22, delta T. E qual é a massa de água? Massa de água 1 mais Massa de massa. água que tinha na 1 Ah, tá. mais a massa de água que Massa. tinha na 2. Sim. Não é isso? Então, ó, F1 F1, Rho1 delta delta T T. menos F1, F1 C11 delta C1, delta T mais T. F2 Rho2 delta Delta T. T menos F2 C22 delta T. Na hora que você vai calcular a massa total, o que que acontece? Você soma essas três massas aí, não soma? Sim. E olha só que coisa bonita que vai aparecer. Já repararam? Qual é a massa total da mistura 3? Estão olhando a equação? Estão pensando e fazendo a conta? Tem que somar todo mundo, né? A massa total da mistura 3 é o quê? Ah, vamos somar todo mundo aqui, né? Massa total da mistura 3. Olha que coisa simpática. Deixa eu trocar aqui a cor da minha caneta para poder mostrar para vocês. Na hora que eu somo, isto
cancela com isto. E isto cancela com isto. E a massa total vai ser só F1 Rho delta T mais F2 Rho 2, né? Aqui é Rho 1, delta T. Agora eu posso calcular as frações. Como é que fica a fração ômega 3, 1? É a massa do sal 1, então é F1, ops, F1, C1, 1, delta T, dividido por F1, Rho 1, delta T, mais F2, Rho 2, delta T. Como é que fica o ômega 3, 2? F2, C2, 2, delta T, dividido por F1, Rho 1, delta T, mais F2, Rho 2, delta T. Como é que fica a fração de água? Vai ser F1, Rho 1, delta T, menos F1, C1, 1, delta T, mais F2, Rho 2, delta T, menos F2, C2, 2, delta T, todo mundo dividido por F1, Rho 1, delta T, mais F2, Rho 2, delta T. Deixa eu consertar esse F2 aqui, que ele está muito feio. Pronto, resolveram o problema. Se fizesse isso numa tabelinha, facilitava mais ainda a vida. Professor, mas esse problema se resolve todo ele com o princípio da homogeneidade dimensional. Diga. Eu fiz todos esses passos. Só que na hora de converter o C22, o senhor tinha me dado 25,4 libra massa por pé cúbico. Uhum. Não sei por que cargas de água eu coloquei 22,4 libra massa por pé cúbico. E, na verdade, nem o fator de conversão eu errei. Uhum. Eu errei quando eu olhei para a prova e vi 22,4. É, Danilo, é triste isso, né? Mas olha só, é o tipo da situação que, assim, vocês tiveram um período bem longo para fazer essa questão. Uhum. Então dava para ter revisado mais de uma vez. A gente, às vezes, vai numa segurança excessiva Verdade. E perde um detalhe. E esse detalhe explode a fábrica, esse detalhe mata a gente. Então, assim, não fica chateado, também não fica desatento, assim, eu sei a matéria, eu só errei uma tabela. Não, isso é muito grave. Na verdade, professor, eu tinha até revisado a prova, né? Mas como eu não é um erro que eu cometo comumente, de errar para a tabela e olhar para a tabela e errar, eu passei direto no erro, porque eu tinha acertado o fator de conversão, né? Uhum. Aí eu olhei lá, 453,6 grama dividido por 28,32 litros, ok. Aí eu dei como se eu tivesse acertado essa conversão, né? Só que, na verdade, o valor inicial do C22... Engraçado que eu até tinha passado 25,4 para o papel. Só que aí, na hora de fazer, não sei por que eu botei 22,4. Pois é, desatenção às vezes é um negócio complicado na vida da gente. Eu entendo. Mas entendam também o seguinte, gente. Vocês estão em formação profissional. Tá? E nesse processo de formação profissional, dentro da academia, a consequência mais grave que pode acontecer numa desatenção, que é exatamente isso que aconteceu com você, Danilo. Só foi uma desatenção. Foi só um errinho. É verdade. Dentro da academia, é só um errinho. A pior das consequências é ter que fazer de novo a matéria. A consequência mais grave que pode acontecer é ter que fazer de novo. Só que um engenheiro que comete este errinho, ele pode ter matado gente. Então, lá fora, não pode ter esse errinho. Ele tem que ser revisado, ele tem que ser repassado, ele tem que ser revisado por outras pessoas, o que não é o caso da academia. Então, as regras do jogo são essas, porque nós não estamos aqui querendo construir um boletim bonito, cheio de nota azul, para mostrar para o pai e para a mãe e pedir aumento de mesada. Nós estamos num grupo de 14 pessoas, não sei porque que faltaram 6 hoje, né? Mas nós estamos aqui com 14 pessoas que querem ser engenheiros, que vão lá para fora, a maior parte de vocês, trabalhar numa empresa que vai lidar com produtos químicos, que, embora sejam extremamente úteis na nossa vida, eles podem ser extremamente nocivos se usados de forma errada. Olha o bafafá que está dando lá no Mato Grosso e no Mato Grosso do Sul por causa do uso daquele retardante de fogo que o Ministério do Meio Ambiente usou, fora de necessidade, porque a chuva já estava vindo. Aquilo contamina o solo, aquilo causa um monte de problema. Andréia, dá um help aqui, essa você pode falar melhor do que eu. Vamos lá, é o seguinte, quando a gente tem uma legislação que o Ibama coloca, é porque você tem um tempo residual
muito grande no solo e que ele vai afetar todo o ciclo de vegetação e, além disso, vai ficar residual na, se tiver pastagem para o animal. Então, o cálculo é que eles estavam tão desesperados porque eles não têm engenheiro químico, eles não têm um químico, eles não têm gente técnica para fazer esse tipo de aconselhamento. Então, assim, a gente fica numa situação muito delicada, porque a gente vai estar assinando para um cara que está aplicando uma coisa que não pode naquele tipo de solo, porque tem mais a parte do agravante, tá? Sim. Que é, dependendo do tipo de solo que tu tem, tu não pode de jeito nenhum adicionar, porque ele vai passar para manancial, do manancial vai para os indivíduos que têm menor complexidade, que serão alimento dos peixes. Ah, é uma bagunça. Pois é. Então, acaba com o ecossistema inteiro por causa de um errinho. Olha aí o problema do errinho, né? Faltou alguém que revisasse a proposta de usar o tal do retardante químico lá. E o pior de tudo é que usou e logo na sequência vieram as chuvas. Quer dizer, o timing foi errado também. O timing foi complicado também. Engenheiro tem que estar atento a tudo isso. Vocês vão lidar com vidas. Vocês vão lidar com a vida de muitas pessoas. Tudo bem que a gente está falando de uma coisa que aconteceu lá no Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, que está longe da nossa realidade aqui do Rio de Janeiro. Mas vai chegar para nós, né? Ainda mais quem come carne, um boi contaminado vai chegar para quem come carne. Então a gente tem que ter muito cuidado com isso. A formação de vocês, ela tem que ser cuidadosa, meticulosa. Não estudem para passar. Por isso que eu insisto, os conceitos são importantes, os conceitos são a base de um bom engenheiro. Se a gente não domina os conceitos, se a gente não domina o sentido das coisas que vai fazer, nós viramos robôs, fazedores de contas. Isso é péssimo, isso não ajuda ninguém a crescer. Tudo bem? Pessoal, nós estamos chegando a uma hora de aula síncrona, né? É o nosso tempo razoável. Se alguém tem mais algum comentário, se alguém tem mais algum questionamento, este é o momento. Se não, acho que a gente pode... Só uma dúvida. Diga, deixa eu ver aquele negócio. Vai, Luiz. Só aquele negócio que você mostrou, aquele exercício, aquilo foi da última prova, certo? Só que eu tirei print. Qual exercício? Exercício foi da última prova. Era como resolvia a parte das composições da última. E ali eu fiz só a composição mássica, né? Depois que você descobre as massas, aí fica muito mais fácil, né? É só dividir pelo peso molecular e obter os números de moles. É que eu não tava me lembrando, só isso. É, aquela ali era a questão da prova, era o item B da prova. Por isso que ele valia 2,5, o resto valia menos, né? Valia 1 e valia 1,5 as outras duas, os dois itens. Porque ele era um item que exigia de vocês conhecimento dos conceitos. Vocês não precisaram fazer nada ali que não fosse usar o conceito. Conceito de princípio da homogeneidade dimensional, conceito de composição mássica. Então, se a gente sabe onde quer chegar, se eu uso os conceitos, eu chego. Agora, se eu ficar decorando como é que resolve o exercício, eu vou subtrair a concentração da massa específica e achar que eu achei a massa de água. E não achou, gente. Eu fiquei assustado quando eu vi isso em prova, sabe? Foi deixar de lado demais os conceitos. A nossa turma se reduziu já assim em função da prova até, gente. Tá faltando gente a besta, né? Mas é o que a gente pode fazer por hoje. Tudo bem com vocês? Algum questionamento mais? Professor, posso encerrar esse momento? Professor, diga, Gabi. Eu queria saber como que diferencia a purga para uma saída normal. Porque quando eu vi no slide, eu até pensei, então acho que é W6, a corrente de saída do problema, vai ser uma purga. Não é uma purga. A corrente de W6 não é uma purga. Não é uma purga. Por que ela não é uma purga? Você assistiu a videoaula? Não, ainda não. Ah, então olha só, deixa eu abrir o slide aqui do conceito de purga. Olha como é que conceitos são essenciais, né? A purga é uma saída intermediária de coisas que não são importantes. Tá aqui, ó. Remoção em algum ponto intermediário do sistema de parte de uma corrente contendo geralmente subprodutos inertes, produtos indesejáveis ou para aliviar a pressão em linhas com gases e vapores. Então, por que a nossa corrente 6 não é uma purga? Porque ela tem o produto, ela tem o sal que você quer. E como geograficamente a gente colocou aqui é o começo, aqui é o fim, por que a corrente 9 não é uma purga? Porque ela está na saída, na nossa saída geográfica mental aqui do processo. Mas se eu tivesse que chamar alguém de purga, seria a corrente 9. Ela tem o único componente que não é interessante, que não é o álcool, que não é o sal, que é a água, que era só um solvente. Ficou entendido agora, Gabi? Aham, entendi. Tá? Então a gente tem que entender que... É que às vezes no problema, professor... Como é que é? Às vezes no problema a saída da purga fica no final...
às vezes dá a impressão que aquilo ali... Que pois é, mas aí não é purga, né? Porque tá no final. Não, você tem que caracterizar de duas formas. Ela é uma saída intermediária, geograficamente. Lembra que essa coisa geográfica a gente cria na cabeça da gente, né? Foi na minha cabeça que eu disse que aqui é o começo, aqui é o fim do processo. Se você chegar lá na planta, no galpão, você vai ver esses equipamentos montados de um jeito que não tem essa carinha aqui. Mas como a gente tá bidimensional... Isso é o começo e isso é o fim, porque a gente raciocina da esquerda para a direita, de cima para baixo, tá? Então, eu não vou chamar a corrente 9 de purga, porque ela está no final. Ela perdeu a característica de ser saída intermediária. Mas ela tem produto que é indesejável, produto que é de pouco valor. Eu não vou chamar a corrente 6 de purga, porque apesar dela sair intermediária, ela está no meio do processo que está saindo do sistema, ela tem o meu produto. Então, purga ela tem que ter as duas características, ser saída intermediária e... Só lixo, só coisa que não é importante. Deu pra entender? No caso, aquele problema que eu tinha dado, você tinha passado, como exemplo, onde resolver, a saída da purga estava no final, que era o W5, que era o que estava o 92% água, quer dizer, fração de 92 de água. De que exercício você está falando, Luiz? Daquele do que você passou semana, essa quarta-feira, quer dizer, essa segunda-feira, pra gente resolver. Aí a purga estava lá no... Se você chamar de purga, né, ela perde qual característica? Ela está no final, então ela não é purga, ela não é saída intermediária. Mas, entenda, tem que ter os dois conceitos, gente. Tem que ter as duas características. Ser intermediária, sair no meio do processamento e ter produtos que não são importantes. Aqui não é purga. W5, deixa eu compartilhar a tela com vocês. Uhum. Tá errado conceitualmente, Luiz. Nenhuma purga existe ali. Ah, tá. Não existe nenhuma purga nesse problema aqui, ó. Por quê? Aqui você tem o sal e água. Aqui você tem sal e água. Nenhum dos dois tem produto que é indesejável ou produto de pouco valor. Na verdade, você está jogando fora ainda algum sal que poderia ter aproveitado. O seu reciclo não está tão 100% assim. Mas já é melhor... dá um spoiler. Já é melhor do que o projeto 1. Já fica melhor do que esse aqui. E se você olhar só para a tabela, você diz que esse projeto é melhor do que esse. Por isso que o engenheiro tem que fazer conta. Por isso que o engenheiro tem que se certificar do que está fazendo. Né? Porque você olha aqui, olha só. Poxa vida, que chato. Eu tenho uma eficiência de recuperação de 50% só. Que coisa horrível. Eu tenho que ter um volume 3 vezes maior do que o volume do outro. Vocês já imaginaram o preço de um tanque desse em relação a esse tanque aqui, que tem um volume pequenininho? Já pensou que diferença? Eu tenho, ó, a eficiência de recuperação aqui é 65%, lá é 50%. Eu tô perdendo 15%, mas não tá perdendo. O reciclo faz você ganhar. O reciclo torna as coisas mais interessantes pra gente. Então é isso que eu tô perguntando ali na primeira questão. Determine, cadê? A eficiência global. Ah, não, eu nem perguntei sobre o efeito do reciclo, né? Já coloquei logo se você demitiria ou se você promoveria o seu subordinado. Mas aí eu já dei o spoiler. Só que agora vocês vão ter que provar o spoiler fazendo conta. Aí no caso, se a corrente 3 estivesse saindo só. Só água. Só água. Se na corrente 3 estivesse saindo só água, ela era purga. Ou então, se em vez de ser um precipitador aqui, olha pra cá, estão vendo a figura? Se em vez de ser um precipitador, fosse um evaporador, teria uma corrente de saída de vapor de água aqui em cima, não teria? Deixa eu ver se eu coloco aqui a figura. Aqui eu não coloco porque eu não consigo desenhar no outro, tá? Eu teria uma corrente de saída aqui de água, de vapor d'água. Essa seria uma purga. Essa corrente de vapor de água saindo no meio do processo é purga. É parecido até com as valvulinhas lá que ficam fazendo psh, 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 psh. Nas linhas de maior pressão, quando você está em petroquímica, principalmente. Seria como se fosse chaminé do negócio, né? Mais ou menos, mas aí nesse caso do evaporador seria bem chaminé mesmo. Só que só está saindo água, vapor de água, não está saindo nenhum produto seu importante. Tudo bem, gente? Podemos encerrar? Professor, só mais... Diga, Gabi. No caso, a eficiência. Naquele outro problema, o de 9 correntes. Então, é que a eficiência apareceu lá do nada, como W6, ômega 6,1, W3, ômega 3,1. Não, ela não apareceu do nada, não. Qual é a definição de eficiência de recuperação? Então, é porque não tem no slide. Tem, sim. Da eficiência? Tem, ela aparece lá. Eu falei isso várias vezes. O que é a eficiência de recuperação? É a razão entre a quantidade de sal que você recupera. Onde é que você recupera sal? No caso, não seria na corrente W7? Não. Está voltando? Não, W7 é reciclo. Onde você está recuperando sal? No precipitador. Deixa eu botar a figura aqui para vocês verem.
compartilhar a tela da figura para vocês. Eficiência era alguma coisa a ver com o... É a eficiência do precipitador, Gabi. Ah, tá. Eu pensei que era da corrente de Recife. Não, eficiência do precipitador, minha filha. Foi falado muitas vezes, tá nas videoaulas. É assistir a videoaula com um pouco mais de atenção, tá? Esse Epsilon... Estão vendo a tela? Estão vendo aqui a tela? A minha eficiência de recuperação aqui, ó. Ela é do... precipitador, gente. Isso aqui apareceu desde a primeira vez para vocês. Ela é uma relação entre a quantidade de sal que eu recupero. Onde eu recupero o sal no precipitador? Onde o sal vira produto? Na corrente 6. Onde o sal entra no precipitador? Na corrente 3. Como é que eu determino a vazão de sal que sai no precipitador? É W6 ômega 6,1. Como é que eu determino a vazão de sal que entra no precipitador? É W3 ômega 3,1. Isto aqui é a nossa... eficiência de recuperação. Quando a gente presta atenção nas aulas, a gente lê os conceitos aparecendo só na fala. Eu não preciso escrever tudo, né? Senão a gente usa quadro. Eu falo na videoaula, tá lá gravado para ser revisto. Não apareceu do nada não, Gabi. Tá falado desde o primeiro dia de aula. Mais alguma observação, gente? Mais alguma dúvida? Podemos encerrar? Como ninguém falou, né? Podemos. Então, tchau para vocês. Estudem, reassistam as videoaulas e anotem, façam anotações. Eu estou sentindo que o pessoal está vendo o vídeo como quem assiste professor. Um vídeo de humor no YouTube. Eu não sou Felipe Neto. Né? Professor. Oi. É, quem está falando é a Júlia. É, diga, Júlia. Eu queria saber se você vai enviar algum tipo de gabarito para prova ou realmente só vai ser assim, tirando dúvida mesmo. Tirando dúvida mesmo, porque não tem necessidade de enviar o gabarito. Cada um tem direito de fazer vista da própria prova. Vocês têm a prova. Sabem o que errou. Ainda mais agora, depois da aula de hoje. Sabem onde errar o raciocínio. Se errou o raciocínio, vai errar os números. Essa é a questão. Por isso que eu pedi só a tabela preenchida. A tabela preenchida me dá, né, uma informação bastante razoável dos erros de raciocínio que foram cometidos. Tudo bem? Tudo bem. Obrigado. Nada. Tchau pra vocês, gente. Tchau. Boa semana. Se cuidem, cuidem da saúde aí também, porque o negócio ainda tá feio em termos de pandemia. E a gente se vê quarta-feira que vem. Ou qualquer coisa, vamos conversando por e-mail. Vão lá no fórum dessa semana, porque ele orienta vocês a resolverem esse problema da prova, tá bom? Então eu vou encerrar a aula. Tchau, tchau. Obrigada, professor. Tenha uma boa semana. Boa semana pra vocês. Tudo, boa saúde pra todo mundo também. Tchau, tchau. Até mais aí. Tchau, professor. Com Deus.